Isso não é corrida. Não é nem dar um passeio. Foi uma volta só. Correr são 500 dessas. Todos lutando para avançar volta após volta, por dentro, por fora, a centímetros, sem encostar. Isso é que é corrida. É, não dá pra discutir com o Doc Hudson. Verdade. Verdade. Corre, perfeito. É tão velha guarda. Alguém aí diz, é minha guarda? Wendy! Velocidade.